Aí. Saudações aí, galera do canal Bravo Expedições. A gente tô aqui hoje, Vale das Videiras, Araras. Hoje eu vim visitar aqui, ó, a Pedra da Cuca. São 1.700 metros de altitude. Hoje eu vou fazer o que nós chamamos aí de bate-volta. Vim representando aí a minha equipe, Bravo Expedições. Enfim, hoje o tempo não tá muito bom. O tempo tá um pouco fechado. Mas vamos ver o que que dá. Galera, a subidinha aí tem a média de 4,5 km. E eu vou filmando aí para poder postar no canal para vocês e mostrar o que que a gente tem aqui no nosso município aqui de Petrópolis. Na verdade, eu estou em Araras, né? É Petrópolis, Rio de Janeiro. E, enfim, é isso. Feriado, 12 de outubro, subidinha de montanha. De caminhada, apesar do tempo fechado, tá bem quente aqui, bem úmido. A trilha de acesso aí na Pedra da Cuca é uma trilha fechada, mas muito bem marcada. This is how I show my love. I made it in my mind because I blame it on my ADD, baby. This is how an angel dies. I blame it on my own surprise. I blame it on my ADD, baby. Achou aqui quase um mirante. Tá aí um parceiro meu aí de montanha da Bravo, Patrick. E lá você já consegue ver que o tempo tá um pouco melhor, ó. Lá é onde eu mostrei lá embaixo, que é a Pedra da Índia. Lá no topo, onde tá coberto, seria a parte da cabeça da Índia, né? Do cabelo. Vem descendo aqui da parte mais escura a testa e faz ali o nariz e o queixo da Índia. Ainda tá um pouco fechado, a gente acredita que vai melhorar um pouco. Mas é isso aí. Estamos subindo, sentido Pedra da Cuca. Nós chegamos lá na Pedra da Cuca. E o tempo não melhorou. Aqui, um mirantezinho. Isso aqui é muito característico da nossa região, esse tipo de tempo, né? Que acaba condensando aí pela diferença de temperatura entre um local e outro. Aqui é região de serra, então acaba tendo essa troca de temperatura aí fechando bem. Parecia que o tempo ia melhorar, mas não melhorou, pelo menos até agora. Falta pouquinho aí para chegar lá em cima mesmo, na Pedra da Cuca. A trilha tá bem tranquila, tá bem, a picada tá bem aberta, o que não leva nenhuma dificuldade na orientação. A gente vai subir, a gente vai subir aqui.
verdade, hoje a gente tá ganhando aí uma galera. Então, eu tô fechando aqui o grupo. Tem uma galera lá na frente. Daí, a gente faz a utilização com rádio. Aqui na região, tanto aqui no Vale das Videiras, como principalmente aqui no Parque Nacional da Serra dos Órgãos, é muito natural você se deparar com esse tipo de clima, com esse tipo de terreno aqui, e é onde começa a ter os problemas, porque a névoa vem, fecha a trilha, você fica sem localização. Então o totem, que são essas marcações de pedra, isso aqui, ó, tá? Servem para poder orientar na trilha correta, para a gente não ter problema. É claro que, por precaução, a gente sempre transporta aí um GPS. Isso aqui, ó, é o modelo que eu uso, ó, modelo da Garmin, mas é só mesmo por precaução. Como a gente acaba conhecendo as trilhas, não tem necessidade, mas olha como é que fica, ó. Isso aí, galera. É o tempo de hoje. Mais uma trilha aí pra gente poder passar o feriado. Valeu! Sentido Pera da Cuca, ó, eu e ali, Shelly e Andrinho, é meu operador aí da Bravo Expedições, tá guiando a galera aí hoje. Aqui é um lugarzinho que a gente acabou de passar, ó, tá? Isso aqui é um abrigo de caçador, só que aqui é a maior pirambeira aqui embaixo. E como eu havia dito, o terreno tá molhado, tá bem escorregadio aí hoje, tem que tomar maior cuidado. Piramba aí, ó. Então é isso aí. Pera da Cuca, Bravo Expedições. É nóis. É isso aí, galera. Acabamos de chegar. 1.701 metros de altitude. Pera da Cuca, Vale das Videiras. Infelizmente o tempo tá um pouco fechado, mas vai melhorar. Aí a pedra aqui, ó, galera da academia, Itaipava, Leandro, Vinícius, Taigo. Aí, galera, manda um olá pra mim, Leandrei. Fala, garoto. Aí, Thiaguinho. Isso aí, ó, mais uma completada. Chamado Pedra da Cuca, porque ali embaixo seria a cauda da cuca, e daí vem subindo, lá onde está aquela pedra com água escorrendo seria os olhos da cuca, logo acima a parte superior da cabeça e a frente. Então essa formação rochosa aí recebe o nome da Pedra da cuca do sítio do Pica-Pau Amarelo. Essa daí, ó, agora o tempo abriu, dá para ver direitinho. Está descendo aí a trilha. Esse é o caminho de retorno. A Pedra da Índia está aqui do outro lado. Depois a gente vai ver se consegue filmar também. É isso aí, mais um diazinho de montanha. Essa é a galera da Academia Itaipava Sport Center com a equipe Bravo Expedições.
Abriu, aí. Tem nada a ver mais com o tempo da manhã, deu até pra tomar um bronze. Então aí, ó, aí, eu, minha esposa, os amigos aí atrás, ó, Leandro, Patrick, Carol, se despedindo aí de mais uma subidinha. Hoje o morrinho foi curto, foi só pra dar um passeio no feriado e aproveitar um pouquinho o dia. Galera, por hoje foi só. Bravo. Expedições, montanha.